Oi pessoal, aqui quem fala é o Marco e eu tenho uma slime. Eu fiz, eu não consegui nem fazer. Olha aqui. Olha, ele é muito legal. Coitada, não tem nada. Eu também falei. Desculpa, bom trabalho. Eu tô me esbarrando aqui. Só pra pegar. Peraí, pessoal. Olha. Deixa eu fazer. Pessoal, tô vendo aqui na lentinha, né? Esse casamento tá virando com a cabeça. Eu ralei muito. Eu trabalhei o suficiente. Oh. Eu dei duro pra construir esse império aqui. E agora o quê? Eu não posso gastar meu dinheiro? Eu não posso. Tudo certo pra vocês, pombinhos. Jô, será que eu posso fazer as fotos antes de você? Claro, não tem que fazer no cast. Falando no Facebook, eu escolhi uns textos comunais pra hoje. Olha só. Você notou como você não suspendia, mas é então, gente, esse vídeo, já vi esse vídeo. Será que vocês veem o vídeo? Eu sei que vocês estão escutando nada. Vai, sim. Peraí, só que eu cheguei esse vídeo. Já que você vai fotografar depois de mim, tem problema. Não, imagina. Então, se vocês quiserem fazer, invoca aqui, já que vocês vão. É assim. Eu vou mostrar. Quem não sabe, eu vou mostrar. Bora aqui, deixa eu ficar aqui. Só pra invocar o cabelo, então. Vou sair aqui do quarto. Eu tô indo para a cozinha. E aí, deixa eu esperar aqui os ingredientes. Aqui. Três ingredientes que eu fiz: o cola. Chama de gambiarra, então, tinta, água purificada. Então, gente, água purificada não funciona muito não. Aí eu boto primeiro a cola, aí depois a chama de barbear, depois a tinta, aí depois eu coloco também tão muito água purificada. Aí eu boto a espuma já vai ficando dura. Tá bom? Então deixa eu guardar aqui os ingredientes. Eu sei que tá tudo melado. É porque, pessoal. É porque ela. Que eu não sabia. Aí eu só aprendi. Ó, só pra dizer uma coisa. Não coloque muita cola. Não coloque muita cola. Senão, a sua cola vai acabar. Aí você querer fazer outra. Aí não vai ter. Aí sua mãe não vai querer como te comprar. Só deixa eu fazer uma coisa. Isso aqui é uma luva do Homem-Aranha. Aquelas coisas de frio. Sabe, de colocar na mão, ó. Só pra... Olha só, eu vou lá falar com você com mais paz, ok? Aqui tá rasgado. Não tem problema. Não. Aí, deixa eu colocar o... Pegar o outro. Sair, chegar no carro e ia pensar em... Ah, não, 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 não.
Pessoal, sabe por que eu tô falando baixo? Tipo, eu tenho muita vergonha. Ai, por isso. Com a minha cozinha, ó. Sabe o que é isso aqui, gente? Isso aqui é uma coisa de... sair água. E já fiz uma besteirinha. Aquele lá é meu avô, gente. Olha lá a moto dele, ó. Eu quero uma geladeira. Ó. Você tá vendo aquele lá, ó? Amarelo. E aquela ali, ó. Ela é bicicleta. Aquela ali.